Alvorada lá no morro, que beleza. Ninguém chora, não há tristeza, ninguém sente dissabor. O sol colorindo é tão lindo, é tão lindo. E a natureza sorrindo, tingindo, tingindo. A terra gira, o tempo passa, o sol e a lua se alternam, a paisagem se transforma. O sol brilha num lugar enquanto é noite em outro. A terra, como tudo no universo, não está parada. O giro que ela faz em torno de si mesma dura aproximadamente 24 horas, um dia inteiro. Num só dia, quanta coisa a gente vê. Olha só essas luzes, as cores. Tá tudo bem? Tá. É que essa hora do dia eu fico meio triste mesmo. Quer dizer, não é bem triste. Quieto, devagar, sei lá. É a trilha sonora desse filme? Por que nós percebemos de formas diferentes o amanhecer e o anoitecer? Cada um tem um jeito de perceber as coisas que estão no mundo. O nosso modo próprio de perceber transforma o que vemos. Muitas vezes as nossas percepções podem se materializar em diferentes linguagens. Artes plásticas, dança, música, isso. Teatro, literatura. São linguagens artísticas. Uhum. São maneiras diferentes de perceber e expressar as coisas que nos atraem, encantam e intrigam todos os dias no mundo. Como as luzes do dia e as sombras da noite. Em 1642, o capitão Franz Banning Koch e o tenente William van Rutenbach encomendaram um retrato da sua companhia ao pintor holandês Rembrandt. É, a obra é conhecida como a Ronda Noturna. Apresenta uma percepção inédita de uma companhia militar. O uso dramático da luz e da sombra confere movimento às figuras e transforma a tela em uma cena teatral. Os homens estão em ação. O capitão dá as ordens ao tenente para que a companhia marche. Rembrandt cria um foco de luz sobre eles, ao centro da tela. Além dos 18 militares que pagaram pela obra, o pintor acrescenta outros personagens, criando movimento e enriquecendo a composição. O tocador de tambor não faz parte da companhia. Nem um menino que corre para trazer pólvora. Alguns personagens extras são percebidos parcialmente, pela metade do rosto, do olho, do gesto. Um homem atrás do capitão dispara sua arma, como sugere o clarão do tiro. Uma estranha menina, usando um vestido dourado e branco, surge iluminada na tela. Ela carrega os símbolos da companhia, mas parece pertencer a outro mundo. Nosso olhar é capturado por ela. O galo pendurado na sua cintura com as garras à mostra é um símbolo militar da época. A sombra da mão do comandante Koch rodeia o leão bordado sobre a túnica do tenente. O leão e as cruzes na lapela do casaco do tenente são símbolos de Amsterdã e indicam que a companhia é guardiã da cidade. Steady. Aim. Fire!
I and this painting accuse you gentlemen of being responsible for the painting's major sound, a musket shot. Vamos sentar aqui? Vamos. Ah, trouxe umas coisas bem bacanas pra te mostrar. Me mostra, então. Peguei umas imagens muito legais. Tá bom. Tem uns legais também. Tá ansioso pra te mostrar. Tô vendo, não tá nem deixando eu falar. Olha que maneiro isso. Lisa. Na pintura de Leonardo da Vinci, a luz envolve a figura ligando com a natureza ao fundo. Esta luminosidade harmoniza homem e natureza, criando uma beleza surpreendente e distante dos padrões da época. Os artistas Caravaggio, Rubens, Velázquez e Vermeer afastam-se ainda mais do ideal de beleza e das regras de arte clássica. As obras captam as luzes do instante que a cena acontece, criando tensão nos gestos e imagens cotidianas. Então, sabe que mais tarde nós vamos ver esses efeitos na fotografia também? O Instituto Moreira Salles tem um acervo de 550 mil fotografias, uma biblioteca com 400 mil itens e uma pinacoteca com mais de 3 mil obras. Aqui são feitas exposições, palestras, shows, ciclos de cinema e muitos eventos o ano todo. O cinema é feito de imagens. A imagem se ajusta por meio da luz e é essa luz que cria a imagem. Nesse sentido, creio que o cinema tem de fato uma relação estreita com a pintura e, portanto, com a luz. Gabriela, conta pra gente como a pintura influenciou Fellini em seus filmes. Quando Fellini começa a trabalhar com os filmes coloridos, o primeiro deles foi o Julieta dos Espíritos, ele começa a pensar nessa questão da cor. Até então, todos os filmes eram preto e branco. E ele pensa na pintura, em alguns deles, antes de pensar no próprio filme. Tem um filme, o Satyricon, que ele contratou um pintor para poder fazer os cenários. Em entrevista, ele insere esses pintores, alguns pintores no filme, numa cena onde o jovem Fellini entra no estúdio de Cinecittà e se depara com dois pintores pendurados em andaime pintando um céu. Então, naquela cena, a gente começa a perceber que a pintura é a grande influência do Fellini também. E você pode me dizer como que a fotografia influenciou a pintura? Quando a fotografia ela foi inventada, ela permitiu que os pintores tivessem uma liberdade maior na pintura, porque eles deixaram de ter a necessidade de retratar exatamente o real, como eles faziam com os retratos, com as paisagens, e puderam pintar outras coisas além disso, outros temas, de outras formas, tanto que vários movimentos eles foram surgindo depois desse período.
vocês aqui no Instituto Moreira Salles têm um acervo de fotografia maravilhoso, né? Uhum. Eu gostaria de saber qual o fotógrafo desse acervo, você poderia dar um exemplo, de que foi influenciado pela técnica do claro-escuro. Bom, vários fotógrafos no acervo têm um trabalho em preto e branco, porque nós aqui no acervo temos fotografias desde o final do século XIX, o grande acervo é esse, e fotografias do início do século. Então, muitas fotografias em preto e branco têm essa influência do claro-escuro. Mas tem dois fotógrafos que até passaram há pouco tempo em exposição no Instituto, como Manuel Álvares Bravo, que não é do acervo, mas ele tem uma influência muito grande do claro-escuro, o trabalho de luz e sombra, que até chega a ser um pouco perto da pintura em algumas fotografias, e o trabalho do Thomas Farkas, que ele trabalha muito essa questão da luz e da sombra nas fotografias dele. Aqui no Instituto Moreira Salles, ano passado, teve a exposição chamada Panoramas, e tinha uma réplica da câmera escura. O que é a câmera escura? A câmera escura, ela é um instrumento ótico, bem parecido com a câmera fotográfica, só que ela tem algumas diferenças. Ela tem uma lente, onde rebate a imagem que está projetada à frente. E essa imagem, ela era desenhada pelos artistas. E esses artistas, eles desenhavam o que eles estavam vendo no papel, rebatido no papel, e passavam depois para uma tela ou para uma aquarela. Tinha um trabalho final depois disso. Do you know what it is? A camera obscura. Look into the glass. Nossa, no século XVII acontecem transformações radicais no mundo, na arte, na ciência, no pensamento, muda tudo. Copérnico e Galileu mudam a maneira como veem, como os homens veem o céu, os planetas, a terra. Muda o comércio entre os países, as classes sociais, a economia, a política, a religião. Ah, tinha futebol nessa época? Eu tô aqui falando com você sobre a transição entre a tradição e a autoridade da fé para uma nova visão de mundo baseada na razão humana, e você vem me perguntar sobre futebol, jura? O que tem, ué? Queria saber como era viver nesse mundo. O que eles ouviam? Que notícias as pessoas liam no jornal? O que eles comiam? Hein? Você sabe? O pintor, escultor, arquiteto, músico, cientista, matemático, engenheiro, inventor, anatomista, geólogo, cartógrafo, botânico e escritor Leonardo da Vinci projeta o barco movido a pedal, o pedalinho. Lavínia Fontana, considerada a primeira mulher na Europa a seguir carreira profissional como artista, conclui seu Retrato de uma Dama Nobre. Na Itália, são estabelecidas as regras do calcio florentino, conhecido hoje como futebol. Caravaggio conclui a vocação de São Mateus. O Vaticano condena o cientista Giordano Bruno à morte por heresia. No Brasil, a população cresce e atinge a marca de 100 mil habitantes. No Japão, o sumô torna-se um esporte profissional. Rubens apresenta a tela Verão. O primeiro carrossel é instalado numa feira na Turquia. A bordo do navio Mayflower, os puritanos chegam à América para colonizar as novas terras.
O primeiro submarino navegável faz uma viagem no rio Tâmisa, com 12 remadores, e fica submerso durante 3 horas. Rembrandt finaliza o quadro Ronda Noturna. Em Londres, o teatro de Shakespeare é fechado por ordem do parlamento. Na França, o matemático e filósofo Blaise Pascal inventa a máquina de calcular. Objetos voadores não identificados são vistos pela primeira vez por perplexos viajantes em Boston. Velázquez conclui As Meninas. Na Holanda, o primeiro relógio de pêndulo é inventado. Em Paris, são inventadas as pérolas artificiais, feitas de escama de peixe. Vermeer finaliza O Astrônomo. Estreia em Paris a comédia O Avarento, do dramaturgo Molière. Isaac Newton constrói o telescópio refletor. Na América do Norte, pela primeira vez, são disputadas as corridas de cavalo. O curso da Terra em torno do Sol transforma a natureza nas diferentes estações. Na vida de cada um também há diferentes ciclos. O design de superfície é uma das áreas que usa a natureza como fonte de inspiração. Para tal profissão, existe uma formação no Centro de Tecnologia da Indústria Química e Têxtil, o Senai CETICT. No ramo do design de moda, essa diferença entre as estações, ela é muito clara. Como exemplo, a gente pode citar que é um símbolo até do Rio de Janeiro, a moda praia, né? A nossa moda praia, ela é toda reconhecida internacionalmente. E a gente consegue fazer uma coleção de inverno para a moda praia, bem distinta da de verão. Como é que a gente faz essa diferença? A gente trabalha com tons mais ou menos, com formas mais simplificadas. Normalmente você trabalha com cores próximas da mesma tonalidade, formas menores. E no verão é aquela energia do verão, é aquela explosão de formas. Você pode trabalhar com estampas grandes, você pode trabalhar com mistura de texturas no mesmo produto, que isso tudo tem muito a ver com a energia que o verão passa pra gente. Os processos vitais e transformações observadas na natureza são fontes de inspiração para diferentes gerações de artistas, através dos tempos e em diferentes linguagens. A pintura do plafond da sala de espetáculos do Teatro Municipal, executada sobre uma larga faixa oval que circunda o grande lustre do centro da sala, representa a passagem das horas do dia. A aurora, o dia, as horas e a noite são representadas sob a forma de alegorias, ou seja, como mulheres nuas que evoluem graciosamente dançando de mãos dadas. Seu plafond é um poema de alegria e de luz. São as palavras do próprio Visconti que melhor definem esta pintura. Uma grande simplicidade domina a sequência ritmada das figuras. Mas não há monotonia. As formas que se repetem se apresentam a cada vez um pouco diferentes e reconstituem o movimento da dança. Yeah.
acontece a criação para mim a hora que eu vejo o balé já pronto. Então eu já conceituo. E aquilo permanece dentro da primeira ideia. Eu fico mudando assim, esteticamente, desenho da malha e mesmo a cor. Tudo se afronta, pedra com pedra, a própria onda, quando se quebra, a melodia, onde me leva, onde alivia, onde me pesa, tudo se agita. Durante a queda, o que sustenta a nossa terra? Pensando, será que é luz ou é areia, ou é água? Carreiro bebe, canheiro também bebe, senhor mandou dizer que não ensina boi beber. Carreiro bebe, canheiro também bebe, senhor mandou dizer que não ensina boi beber. Carreiro bebe, canheiro também bebe, senhor mandou dizer que não ensina boi beber. Carreiro bebe, canheiro também bebe, senhor mandou dizer que não ensina boi beber. Carreiro bebe, canheiro também bebe, senhor mandou dizer que não ensina boi beber. Para captar os momentos efêmeros da vida, os impressionistas pintavam rapidamente, porque quando o sol muda de posição, todas as luzes, sombras e cores se alteram. Eles saem de seus ateliês fechados para pintar ao ar livre. Para esses artistas, o modo de percepção chamado impressão é uma maneira de pensar, sentir e perceber. Onde é que você vai? Ah, vou registrar as minhas impressões.